funny. She flipped over. She flipped over for him. Ela não sabe fazer isso. Ok, você tá conectado agora. Tá super... Eu acho que tá funcionando. Abre o teu braço, Vivi. Vera has a best friend now. É a BFF. É o BFF dela, o irmãozinho. She plays nice, até. Até deixar a bunda. Oh my gosh, it's so cute. Ah, agora eu preciso de um cachorro. Um outro. Nossa senhora. Pai, você não quer dar o Francisco pra pode mim? Pode ficar. Brinquedo pra Vera. Funcionou, Henrique? Funcionou. Ok. Você tá pegando na praia? Uh-huh. Não dá pra pegar muito bem. Dá pra sim. Não é perfeito porque tem a coisa aqui. É, mas quando...